E aí, meu povo? Boa tarde. Porque agora são meio-dia, a gente acordou tarde por causa de Big Brother. E a gente tá indo hoje passear. E aí eu tive a ideia de fazer esse vídeo pra ser uma forma da gente mostrar também que a gente também é turista, né? Final de semana, normalmente nossa rotina durante a semana é só dentro de casa ou indo pra uma cafeteria trabalhar. E nos finais de semana a gente tira para ir passear, para turistar, para conhecer um lugar novo, para conhecer um restaurante novo, comer um, provar uma comida. Mas a gente então hoje vai lá para o Parque de Palermo, que a gente já foi inclusive uma vez, né? Quando a gente já esteve aqui, a gente passou 2 noites aqui e deu tempo de conhecer o Parque de Palermo. Então hoje a gente vai lá matar a saudade, a gente sabe que tem uns lugarzinhos para beber, para comer. Então a gente vai fazer isso, não é isso? E o tempo tá bom, tá só fazendo um friozinho, tá batendo vento gelado de vez em quando, não sei de onde que vem. A gente tá levando. Tô levando um casaquinho. Você tá levando alguma coisa ou não? Não, tô assim. Linda, maravilhosa. É, sim. Ficaria também de casaco, mas beleza. Bora! Bora! Fez esse caminho aqui há 3 anos atrás. 3 anos atrás é redundante, mas enfim, há 3 anos. E é muito louco voltar a fazer de novo. Nossa, a gente fez a pé. A Andou gente veio pra de trem caramba. hoje. Vamos ver esse aqui, ó. Raipante, eu tenho em cachorro quente. Salsicha alemã por 410 pesos, dá uns R$ 10 isso. E andou um wrapper com batata 490. Ok. Uma média de R$ 40 aí, os pratos. Esse daqui é uma padaria, tem tudo quanto é lugar, bem famosinha. Pão de cada dia, né? Francês. A gente acabou escolhendo esse lugar chamado Avant-Garden e pedimos um hambúrguer para cada um. Além disso, a gente pediu uma entradinha chamada Bolognielos, que é basicamente o um bolinho de acelga, queijo parmesão, noz moscada, limão siciliano caramelizado e uma maionese de alho. O gosto é bem amargo, a gente não curtiu muito não, mas a maionese de alho estava muito boa. O valor total da conta foi de 4.110 pesos argentinos. O hambúrguer estava realmente bom, as cervejas também, mas a entradinha só que não valeu a pena. Dali a gente foi dar uma volta pelos bosques de Palermo. O Parque 3 de Fevereiro, ou Bosques de Palermo, fica em uma das áreas mais nobres de Buenos Aires e foi inaugurado em 1875. A inspiração na época da inauguração era o Central Park de Nova York. Então, essa área onde fica o Williamsburg, que é um bar que tem ali onde a gente estava, não leva esse nome por acaso. A gente ficou só no Rosedal esse dia. Quando foi inaugurado, tinha umas 15 mil rosas, com mais de 1.100 tipos espalhados pelo lugar. Hoje em dia, a gente não tem a menor ideia de quanto tem. Em 2011, o jardim foi declarado o Patrimônio Cultural da cidade. Na hora, a gente não tinha essas informações todas. A gente só ficou passeando e curtindo o lugar. Temos esse hábito de sentir o lugar primeiro e só pesquisar depois sobre ele. A conexão é mais real, assim, sem forçar a barra de você estar num lugar tão histórico. E no outro dia, a gente voltou a Palermo para poder visitar uma sorveteria que já tínhamos ido em 2019, mas quando a gente chegou lá, esse lugar aqui, que a gente já tinha vindo em 2019, aqui ele chamava de uma outra maneira, outro nome que está aparecendo agora aí, The Cream Lab. E agora virou Matcha Point. E agora eu pedi um sorvete de quê? De mate. É o nome do lugar. Matcha. De matcha. E não gostou. É bom. Não é doce, mas é bom. É puro mate mesmo. Sabe o gosto de mate, de erva mate, de chimarrão? Um chimarrão gelado. Eu lembro um pouco
abacate doce também. Nossa, não quero nem provar, então. Não sei se lembra a textura. Lembra a textura, sabe? Mas é bom. Gostei. Gostei muito. Eu não gosto de coisa doce, né? Eu não gosto de coisa doce, então... A livraria Ateneu Grand Splendid é considerada uma das mais lindas do mundo. Existe uma rede de livrarias aqui na Argentina chamada Ateneu. E essa em particular fica em um antigo teatro que se chamava Grand Splendid, daí o nome completo. O teatro tem mais de 100 anos. Foi construído em 1919, ali no final da Primeira Guerra Mundial, e virou de fato uma livraria no ano 2000. A cúpula é uma celebração à paz e foi feita em homenagem justamente ao fim da Primeira Guerra Mundial. Onde ficava o palco, funciona hoje uma cafeteria. E a gente fica sendo atendido na parte de trás do palco. A gente foi para lá experimentar alguma coisa e nos surpreendemos com o tamanho do pedaço que foi servido. Terminamos o dia tomando um café. A gente ama livraria, biblioteca, e a gente não tinha vindo aqui da outra vez. Sinceramente, é lindo demais. Vale a visita. Mesmo que a gente saiba que não cabe um livro no nosso mochilão, dá vontade de comprar alguma coisa só pelo ambiente. Depois de pagar a conta, voltamos para casa.